E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country Returns. E vamos à fase especial aqui, né? Mundo 1, fase K. Platform Panic. Vamos lá. Ai, vamos lá, velho. Essa fase é tensa demais. Então morte aqui, talvez seja certo. Vamos lá, DK. Tá sozinho ainda? Bora. Não liguem pro som. O som é bugado. Vou sempre avisar no começo do vídeo que o som desse game aqui, como está no emulador, está bugado. Então aqui é o seguinte, galera. Digamos que é... Opa! Um speedrun? Podemos levar assim essa fase também. Nós podemos ir tranquilo. Aqui em cima já peguem a primeira peça. E várias moedas. São foda. Vamos lá. Podemos enrolar, né? Encostou na plataforma, é pânico. Ela vai cair. Vamos lá. Primeira peça. Aqui não tem... Não tem letra, né? A palavra Kong. Então vamos tranquilos. Seria demais também, né? Vamos lá, velho. Aqui, desçam aqui, ó. Vou pegar. Terceira peça. Quase que eu não consigo subir, velho. Vamos lá, DK. Vai, garoto. Desliza, velho. Vai. Beleza, vamos. Toma, toma, toma. Me dá moeda. Aqui é tenso. Foi. Voltou. Lindamente. Esse é meu garoto. Vai, vai, vai. Uma moeda, duas moedas, três, quatro, cinco, seis. É, né, que ganhou uma vida ainda. Vamos lá. Moeda. Não tem checkpoint na fase, então morreu. Início. Não vai morrer, DK. Foque. Vai, garoto. Puta, agora eu esqueci da fase já. Sobe, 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 velho. Que cagada. Nossa, caguei geral. Ai, vou morrer. Não, não. Calma, calma, vamos lá. Subiu. Foi bonitamente. Cinco peças completas, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, vai, vai. Não morre, não morre. Consegui, cara. E aqui pegamos um orb, né? É isso aí, galera. Completa, nossa. Aí, são oito orbs por mundo. Pegamos essas bolinhas. E aí as cinco peças, velho, somos foda. Nossa, DK. Joinha pelas cagadas nessa fase. Mítico, mítico. Beleza? Mundo 1 completa aí todas as coisas. Então vamos ao boss. Mugli Mount 1B. Mugli Mount. Play. Vambora. Eu acho que esse é o nome dele mesmo, Mugli. Ó, o lag. Por favor, não venha, lag. Não apareça. Tá aí. Vamos lá, DK. Cutscene. Tô comendo banana, velho. E aí o chefe do mundo, né? Cada mundo tem um tique diferente. E esse já é o chefe do primeiro mundo. E ele entra nele. Pra tomar conta. Vamos lá, galera. O segredo aqui pra matar o Mugli é pular nas costas dele quando ele não tiver o espinho. Assim. Opa! Sai, larga, larga! Oxê! Bugou geral, velho. Vamos lá. Bem, bem bonitão. Errei, velho. Tá dando uns fronho, ó. Dando lag no bagulho. Tá me pulando. Ah, cara. Ah, vou ter que acertar, mano. Aí, beleza. Acertamos. Vem, Mugli.
Eu sopro, eu sopro. Toma, filho. Eu não lembro quanto que é pra matar ele, mas... Toma, já foram três, hein? Acho que são nove, então. Ele dá três transformações, eu acho. Ele vem mais foda, hein? Já tomou, cara. Não adianta vir mais foque aí. Não tem pra você, não. Pulou. Pulou. Vai pular de novo. Pulou. Toma, filho. Vai tomar outra ainda. Vai tomar outra. Você viu que nas costas dele a gente não leva dano, né? O DK. Que... Uou! Nossa, não deu, cara, pra fugir disso aí. Sai. Nossa, tá lag, cara, essa bosta. Mas vamos lá, vai com lag mesmo. Sou foda. Ai, coração, coração. Ficou fudidinho, agora tá vermelho, hein? Agora tá, sei lá. Aí, eu pisei, hein, mano. E aí? Pulou. Pulou. Pulou, bobão. Pulou, bobão. Vai tomar outro, vai tomar outro. Toma! Uns closes aí. E aí o cara sai de dentro do bagulho. Atordoado. E aqui, galera, temos que meter-lhe o soco mesmo, cara. Vai, DK. Se vinga, DK. Suma. Quantos hits? 22 hits, velho. Aí abrimos a música Galeria Update. Diorama. Diorama, Galeria Update. Beleza. E aí sim, terminamos o primeiro mundo. Beleza. E vamos ao segundo mundo. Beach, praia. É isso aí, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Favoritos também, que você me ajuda mais a divulgar esse vídeo para todos do YouTube. É isso, galera. Conseguimos passar a plataforma Panic daquele jeito. No pânico mesmo. Que show, velho. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo de DK Returns. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e... Tchau. Tchau.